Esse aqui é o mapa mundial e esse aqui que eu estou contornando é o continente americano. Dentro do continente americano está o nosso país chamado Brasil. De frente para o nosso país chamado Brasil fica o continente africano, onde tem vários países dentro dele. Este continente africano faz parte desse círculo todo e é lá que vai passar a nossa aula hoje. Presta atenção! Você sabia que se a gente for para a beira da praia, do outro lado do oceano, está o continente africano? E eu vou ensinar várias coisas muito legais para você. Vamos lá? Olá! Hoje eu vou ensinar para vocês um segredo do Google. Muita gente vai para o Google pesquisar coisas e às vezes acaba aprendendo coisas erradas. Pois o Google, ele é uma super ferramenta para a gente aprender cada vez mais. Toda vez que você abre a página do Google, se ela não está escrito Google aqui nesse espaço de uma forma correta, quando ele tem um desenho desse jeito ou uma forma diferente, se você colocar o seu cursor em cima desse desenho, vai aparecer o que significa este desenho. No caso aí, homenagem ao Tebas. Tebas foi um escravo, foi um homem escravizado, que quando ele recebeu a sua alforria, ele virou arquiteto na cidade de São Paulo. Mas pra gente, pra nossa aula daí da nossa apostila, a gente não quer hoje saber sobre o Tebas, mas se vocês quiserem, é só vocês clicarem aqui e aí vai aparecer sobre a história dele. A gente quer aprender sobre um instrumento africano que faz uns 2 meses completou Faz uns 2 meses teve uma homenagem em relação a esse instrumento africano chamado mbira. Como que se escreve? M-B-I-R-A. Mbira. Só que a gente vai escrever assim, ó, na página do Google. A gente vai escrever doodle, D-O-D-L-E, tá? Ponto mbira. E aí vai soltar. Olha o que vai acontecer. Vai aparecer aqui, ó, Celebrity Mbira Google. Vocês vão clicar e vocês vão conhecer a história desse instrumento musical. Quando a gente clica nele, vai aparecer aqui tudo o que aconteceu, ó. Toda a estrutura, todo o estudo, tudo que o Google ele é uma empresa, então ele tem pessoas, tudo que essas pessoas fizeram, pesquisaram para poder fazer este filminho sobre esse instrumento chamado mbira. Ó, tá aqui essa moça, essas pessoas todas, elas trabalham para o Google e aí eles fazem essas pesquisas. E eles foram até as escolas, eles foram até as aldeias na África. Olha aqui, ó, a moça segurando um instrumento. Eles aprendendo aqui, ó, a desenhar o instrumento, a tocar o instrumento, a fazer o instrumento. E aí, este é a foto desse instrumento chamado mbira. Ele é feito de garfo, só que sem aquela parte onde a gente coloca na boca, ó. A pessoa corta aqui os garfos, a colher e vai colocando. E aqui embaixo é feito de tampinha de garrafa, tá vendo? Em cima de uma caixa de madeira. Só que para este som ficar mais alto, mais ouvir esse som de longe, eles colocam dentro desta carcaça aqui, ó, que chama cabaça. É uma semente bem grandona. Na verdade, é a casca de uma semente. E aqui é o desenho que foi feito para você aprender a brincar com o mbira. Olha eles aprendendo. Aí você volta lá e tem aqui, ó. Não, não é aqui não. Aqui. E tem aqui esse triângulo piscando bem bonito.
E aí a gente clica nesse triângulo e olha o que acontece. Começa a tocar novamente. E aí, pisca este triângulo aqui. E a gente vai clicar nele, porque essas bolinhas vão acender para contar uma história. Vamos lá? A menininha escuta um som vindo de algum lugar. E ela fica curiosa. Quando ela chega perto desta pessoa, essa pessoa está tocando um mimbira. Mas ela fica assustada. E aí essa senhora entrega esse instrumento para ela. Mostra como é que toca. Aí que é a parte mais legal. Você pode tocar o mimbira. Ó, você clica aqui. E aí, ó, vamos tocar uma música tradicional chamada Nhemamuzasa. Bora? Você clica aqui e aí você tem que, ó, atenção. Perdi. Difícil? Olha, eu acertei 97%, hein? E aí, a bolinha vai para mais uma etapa. Vamos ver o que acontece. A menininha ficou tão encantada com esse instrumento que ela pediu para uma pessoa fazer um para ela. Olha a ansiedade dela para ter esse instrumento. Olha só, o mimbira você precisa tocar as pás da colher, do garfo, da faca, da colher do garfo para você fazer o barulho. E as tampinhas da garrafa, ela dá como se fosse uma vibração. E se você clicar aqui de novo, você vai tocar uma outra música. Agora a gente vai tocar Panguisa. 3, 2, 1... Errei. Eita, perdi um monte. Essa não acertei tanto assim, não. Olha lá, acertei 88%. E vamos continuar na nossa história. A menina já tá um pouco maior e ela foi para um clube. Todos têm mimbira, olha só. E eles dançam ao som do mimbira. Ah, olha lá, o mimbira, que é este instrumentinho aqui, ele é colocado dentro desta casca de cabaça para fazer um som, para ampliar o som do mimbira e todo mundo poder ouvir. E vamos tocar mais uma música. Agora a gente vai tocar Taireva. Acertei tudo, 100%! E vamos tocar, vamos ver mais um pedaço da nossa história. Vamos ver o que aconteceu com a menininha.
Olha, ela já é uma mulher. E ela viu que existe um clube de Mimbira e ela se integrou ao clube. Ela virou uma instrumentista. E olha só, hoje ela faz apresentação para várias pessoas. O Mimbira, ele pode ser usado sozinho ou ele pode ser usado com esses outros instrumentos. E com muitos outros, como o djembe, o tambor, uma guitarra, uma bateria. O Mimbira, ele é apenas mais um instrumento na música. Vamos tocar mais uma música? Agora nós vamos tocar a música Tchemutengure. Vamos ver se eu vou conseguir. Ai, não deu. Ui. Ixi, consegui só 84%. Mas vamos continuar o nosso filme. Olha só, eles fazem até show. E tá a mocinha lá tocando Mimbira. E aí um menininho fica encantado com o som dela. E acontece a mesma coisa de quando ela era criança. E aí, a tradição do Mimbira continua na África, passando de geração em geração. Gostou? Eu espero que você tenha gostado, porque a gente tem uma atividade bem legal para você. O que você vai fazer agora? Você vai colocar uma música e você vai dançar. Você pode escolher uma dessas músicas que tocou aqui, ou você pode escolher a música que a gente vai apresentar para vocês. Aí vocês vão dançar, vão pedir para a mamãe ou para o papai filmarem vocês dançando e cada um de vocês vai mandar para os seus professores de arte. A gente está esperando o vídeo, tá? As crianças da África. Na África, as crianças adoram dançar. Sim, seja menina, seja menino, o negócio é mexer o corpo dentro de um ritmo, balançar os ombros, a cabeça, a cintura, o quadril, os pés, os braços, numa alegria imensa. Nós brasileiros temos um grande problema. Quando viramos gente grande, ficamos duros, paramos de dançar e de se expressar com o corpo.